Salve, salve, amigos e amigas que acompanham o nosso canal. Hoje, o nosso canal está um pouco mais verde. Hoje nós trouxemos a Stephanie, vamos falar hoje sobre Palmeiras, os grandes ídolos do gol do Palmeiras. E a Stephanie vai contar pra gente um pouquinho. Ei, aí dos dois. Calma aí, estamos chamando ali. O corintiano lamenta, você viu? Corintiano, a gente tava conversando antes, que corintiano vai contra tudo e contra todos. Então, a disputa hoje vai ser boa. Vai ser boa. É, alguma disputa tem que ser boa, né? Porque o Campeonato Brasileiro já... Já não tem disputa mais, é verdade. Ele tinha que fazer esse comentário, né? Você acompanhou o Marcão, um dos maiores goleiros da história do Palmeiras. O que você tem pra falar do Marcão? Na realidade, eu comecei a torcer pro Palmeiras por conta do meu avô e do meu pai, mas eles acompanhavam assim, o Marcos de uma forma surreal. Todo jogo, independente do placar, independente do que acontecia, eles falavam do Marcos. Então eu cresci com o nome Marcos na cabeça, independente dos resultados dos jogos. Logo no meu primeiro jogo, era um Palmeiras e Vitória no Parque Antártica, eu fiquei fissurada, queria ficar atrás do gol, porque eu queria ver o Marcos. Que bacana. Através dele eu desenvolvi o meu amor pelo Palmeiras, o fanatismo. Tanto que na época que ele se aposentou, eu quase tatuei o dono. A famosa, né? A famosa. E aí, em todo o meu processo como torcedora, ainda na época que era muito fanática, eu acabei fazendo algumas loucuras para chegar até ele. Que legal. Tenho bastante história engraçada em relação a isso. Para você, ele é o seu maior ídolo no clube, no Palmeiras? Para mim é o meu maior ídolo, porque eu acompanhei, né? Foi um dos ídolos que eu mais acompanhei, que eu mais tive acesso. Claro, o Palmeiras tem uma história enorme, jogadores em outras posições. Mas o Marcos, pra mim, foi uma unanimidade. Stephanie, o que é um ídolo? Como é que se constrói um ídolo? Olha, na realidade, eu tava vindo pensando nisso. Alguns torcedores, eles constroem a imagem de um ídolo através dos resultados. Sim. E também dos títulos. Se a gente for comparar, por exemplo, o Rogério Ceni, grande parte do que ele é, apesar de ser um torcedor fanático de São Paulo hoje, agora no Fortaleza tenho certeza que vai brilhar muito, vai ser um ótimo profissional. Também acho. Mas ele teve uma carreira, uma trajetória totalmente vencedora. Claro que o Marcos, ele chegou a ganhar muitos títulos, não só como titular, mas na reserva também, jogou pela seleção. Mas eu acredito que o principal para se tornar um ídolo num clube, hoje eu falando no Brasil, seja a garra, a forma como ele se dedica, o amor que ele coloca dentro de campo, acho que isso faz todo um diferencial. Tanto que se você for comparar, o Marcos não ganhou tantos títulos importantes como o Rogério Ceni em São Paulo. Ganhou o Mundial, ganhou mais uma Libertadores. Então, acho que é mais o amor que você coloca no clube, a representação dentro de campo, que a torcida acaba se sentindo muito mais segura. Mas ele era o coração dentro de campo. Coração, é verdade, era o termômetro do time. Adiantando um pouco o nosso assunto aqui, mas falando do Fernando Praz, ele não é um goleiro tão técnico, né? Mas ele é um cara que tem muita raça. Exato. É um cara que se dedica ao Palmeiras também, e por isso ele se tornou um grande ídolo, né? E não se tornou só um grande ídolo aqui, mas foi um grande nome também no Vasco, no Curitiba. Ele teve grandes participações. Apesar de inúmeras ótimas defesas que a gente pode estar comemorando, ele também tem uma participação muito grande em pênaltis, assim como o Marcos. Verdade, é verdade. Ele tem essa garra dentro de campo, ele tem essa postura. Tanto também que sempre que o Palmeiras precisa dar a cara a tapa, quem dá é ele. É verdade, ele se torna o porta-voz, né, do clube. Exatamente. Mas o Praz, ele vai ser um ídolo do Palmeiras ou ele vai ser um grande jogador que passou pelo Palmeiras? Porque eu acho que tem um dos fatores de um jogador ser ídolo é a fidelidade no clube. Exatamente. Então se ele passar por 3, 4 clubes,
Acho que não consegue ser mas ídolo. Mas o Fernando Prass, acho que vai passar por mais clubes. Ele encerra a carreira no Palmeiras. Encerra agora, mas o tanto de clubes que ele passou. É, mas eu acho que ele, a construção... Assim, agora é minha opinião, até desculpa. Eu tô me colocando no papel aqui do entrevistado. Mas eu acho que o Fernando Prass, ele, a maior identificação dele como jogador é no Palmeiras, né? Sim, exatamente. Acho que com o Vasco também. Mas acho que ele... Eu acredito que a melhor fase dele tenha sido realmente no Palmeiras. Por, na realidade, por conta de toda a estrutura que ele teve. Porque se você for contar hoje no Palmeiras, diferentemente também do Marcos, a época que o Marcos jogava, hoje o Fernando Prass tem uma outra estrutura, o futebol jogado nas arenas de hoje evoluiu bastante, é uma outra linguagem. Sim, é verdade. É, ele tem um apoio da torcida, tanto que tem uma entrevista dele que ele fala quando chegou no Palmeiras, ele chegou para a Série B. Os estádios não eram tão lotados como era hoje, Allianz Parque todo jogo está lotado. Então acredito que ele tenha tido um destaque maior no Palmeiras por conta disso, por conta dessa estrutura, além de, claro, ter sido um excelente profissional, não me recordo de ter passado momentos assim tão difíceis, além da contusão dele. Mas, respondendo a sua pergunta, eu acredito que possa ser um ídolo do Palmeiras, onde um grande jogador, mas que não atinja o nível de Oberdan Catani, Marcos, Veloso. Até por falar em Oberdan, se vocês me permitem aqui, tem uma história interessante e rápida, vou ser rápido. Meu avô palmeirense sempre quis que eu conhecesse o Oberdan, era o sonho dele. E ele falava, você tem que conhecer o Oberdan, tem que conhecer o Oberdan, e aí ele faleceu e não viu... Não conseguiu realizar esse sonho em vida, mas anos depois eu tava no Palestra Itália, no acanhado Palestra Itália, era uma delícia lá. Nossa. Eu sou São Paulino, mas eu falo, Palestra Itália era gostoso, era bom ir pra lá. Fomos jogar bola no Palestra Itália e um amigo meu falou, Fernando, acabou de chegar ali o Oberdan. Eu falei, vamos lá conhecer, eu quero conhecer o Oberdan e tal. Aí fui, bati um papo com ele, foi super simpático. Anos depois esse meu amigo me presenteou com essa camisa aqui. Que é a camisa de homenagem ao Oberdan, que eu acho muito bonita. Acho que é uma das camisas mais bonitas de goleiro do Palmeiras, é essa aqui em homenagem ao Oberdan. Ela só não ganha da camisa que é o P. É azul também, que também mas é era o P. Que também era do homenagem ao Oberdan, é verdade. Que na verdade o Oberdan jogou com aquela que era o P. Exatamente. O Palmeiras fez essa aqui para poder jogar o campeonato. Mas era o mesmo modelo, com esse escrito Palmeiras, né? Mas eu achei muito bacana. Mesmo tom de azul. Achei muito obrigado, Juninho Guarnieri, meu grande amigo. Obrigado pelo presente. Embora seja São Paulino, a camisa está guardada, tá? Falando de Fernando Prass e Marcos, a gente queria fazer um paralelo aí entre os dois. Na verdade, fazer uma discussão. Quem foi mais ídolo? Marcos ou Fernando Prass? Qual que é o maior ídolo? Olha, eu acredito que o Marcos ele tenha tido uma história maior. Ele foi revelado no clube, começou no sub-20. Do sub-20 virou reserva. Na reserva conseguiu chegar na seleção. Ele saiu em 2002 do Palmeiras para a seleção. Então toda a trajetória dele foi construída em cima do Palmeiras. Não que o Fernando Prass, por não ter sido revelado aqui, se eu não me engano... Ele passou por 4 ou 5 clubes antes do Palmeiras, jogou na Europa e tudo. Jogou no Grêmio, né? É. Não que isso gere algum descontentamento na profissão dele, nessa forma de ídolo no Palmeiras. Mas o Marcos, ele tem toda a história desenvolvida no Palmeiras. Ele se tornou ídolo por grandes defesas, inclusive Libertadores, ele saiu do banco para conseguir ser o herói do título, para estar trazendo esse título para a torcida. Fernando Prass, ele está caminhando agora, fez parte dessa arrancada do Palmeiras, que vinha dessa fase pós-Marcos ruim. Há muito tempo o Palmeiras não contratava um goleiro, desde 2004, quando o Fernando Prass chegou. Então ele fez parte de uma nova era, ele fez parte da recolocação do time. É diferente do Marcos, que veio da grande fase do time. E acabou encerrando sua carreira basicamente na pior fase. Fernando Prass falou pra gente em entrevista que seria até desleal comparar ele com um nome como Marcos. É covardia as comparações, né? Tu comparar o Dennis com o Rogério Ceni, me comparar com o Marcos é covardia contra a gente, né? Porque são caras que, na história de 100 anos, um ou dois, então... São um dos maiores jogadores de cada clube. A questão ninguém tá falando aqui quem foi melhor debaixo das traves, mas quem foi mais ídolo, né? É que além também de toda a trajetória do Marcos e do Fernando Prass hoje no clube, além de todo o nível técnico e tático de ambos os jogadores, as competições que disputaram, de nível diferente, a fase também,
O Marcos não pegou nada do Palmeiras de hoje, né? Toda essa estrutura, patrocínio, sócio-torcedor, Palmeiras lotando estádio. É totalmente diferente. Mas além disso, também o Marcos é uma unanimidade por conta da humildade. Por conta, principalmente, acredito que além da Libertadores e de toda a sua trajetória, a maior prova e o que consagrou o Marcos como ídolo foi ter negado uma chance de ir para a Europa para jogar Série B pelo Palmeiras após uma Copa do Mundo. Com certeza, o que consagrou o Marcos, na minha opinião, como torcedor, é que assim, sempre que eu ouço essa história me arrepia bastante, foi esse lado dele de assumir a Série B, de falar, não, vou continuar aqui, a minha história é no clube, ele ainda tinha muitos anos pela frente, e elevar o nível do Palmeiras a uma confiança melhor, independente do time que foi realmente anos fracassados. Marcos levou frango, tem uma grande história que o torcedor, infelizmente, uma grande parte da torcida se divide, mas foi o que consagrou o Marcos como ídolo e torcedor do Palmeiras. Mas eu acho que o Fernando Praz, ainda eu acho que ele não vai ser ídolo. Ele vai ser um grande jogador que passou pelo Palmeiras. Grande parte da torcida já considera ele como ídolo. E até... Só que eu não senti isso no começo do ano quando ele estava ruim. Uhum. Quando o Jaelson foi para a titularidade. Sim. A torcida não bancou, não, ele tem que ser. Uhum. Ah, trocou, tá bom. É que o Jaelson entrou bem, né? Ele entrou bem. Mas não bem. Que tenha substituído. Uhum. Mas se ele tivesse machucado, ele poderia estar até hoje. Não senti essa torcida, não, tem que ser nosso ídolo. Mas a torcida em si, no estádio, nos comentários aos arredores do Palestra, não havia uma preferência. A torcida basicamente acabou aderindo muito bem, acabou gostando muito bem dessa ideia de ter os dois goleiros. Porque o Palmeiras esse ano não disputava apenas uma competição. Disputava ao mesmo tempo Libertadores, vinha de um título. Sim, precisa de dois então, goleiros. Precisaria de dois goleiros. Até porque se você for pegar quem veio após o Marcos, Fábio, Deola, Bruno, nenhum deles... Gil Cavalieri. Exatamente, nenhum deles conseguiu a posição. Qual foi a maior defesa que você viu o Marcos fazer? Ah, Marcelinho Carioca. Aquela do pênalti? Do pênalti. Marcelinho Mas essa foi Carioca. A mais bonita ou a mais importante? Ah, eu, como torcedora, omisso. Eu tava até assistindo esse vídeo ontem, não tem como. Arrepia. E o que... frango mais bonito, qual que você... Ai. Aquele que chutou. Eu vou citar um que eu estava no estádio. Falou que ele levou do Rogério Ceni de cobertura. Então, esse é o que mais dói com torcedora. Como opinião pessoal, é o que mais dói. Agora você tem duas camisetas aí. O que, que essas camisetas representam pra você? Essa daqui é uma das que o Marcos mais usou. É a clássica, né? Foi a minha primeira camisa de goleiro que meu avô me deu. Legal. Eu queria porque eu queria uma camisa do Marcos. E aí ele me deu essa, logo em seguida foi comprando as próximas. Quando o Marcos foi se aposentar, a camisa dourada ela tava sendo lançada. Nessa época, a gente estava passando por uma crise financeira, ela está bem velhinha já, não está assinada. A gente estava passando por uma crise financeira e meu avô não podia comprar ela no momento, porque ela estava muito cara. E aí eu não sei como eu consegui juntar um dinheiro, fui juntando o ano inteiro, porque eu queria essa camisa. Eu tinha a pretensão de conhecer o Marcos. Eu vivia no Palmeiras, assistia todos os jogos, mas como o meu maior ídolo, o meu sonho era conhecer o Marcos. Escrevi uma carta para o Marcos, que ia se aposentar no ano que vem, eu já tinha recebido a informação pelos assessores do Palmeiras. Fui até o CT e o programa Pânico fez uma jogada entre o alfinete e o bola. E aí quem entrevistasse mais jogadores na porta do CT ganharia no programa. E aí o bola viu aquele tumulto quando eu cheguei e falou, não, você não vai entrar. Você vai me ajudar a parar os jogadores que eu preciso ganhar. Só que eu fui pra ver o Marcos. Me sai o carro do Marcos pelo portão principal. E aí ele abre o vidro e fala, você quem é, Stephanie? Que legal, olha. Eu saí só por conta da sua carta, porque eu escrevi a história dele na carta. E aí ele saiu e falou comigo. Que honra, hein? Só por conta da carta. Nossa, e aí, nossa, eu não aguentei. Eu tava com outra camisa, não tava com essa, tava segurando essa, tinha chovido no dia. Comecei a chorar, eu não tinha reação. Que legal. Eu também, além disso, tem uma outra história que foi arrancada dele, que foi a torcida saiu do Parque Antártica até o Pacaembu com uma procissão do Marcos. Olha que legal, é um São Marcos, né? E a gente foi andando até lá em procissão no Pacaembu. Teve... Você quer deixar o seu Instagram para o pessoal? É Sté Afonso com dois Os, tem também o meu blog,
que é stephanieafonso.blogspot.com.br. Que fala de tudo, não é só Palmeiras, que né? Que fala de tudo. Aliás, gente, vocês precisam entrar lá porque é bacana. Ela é uma estudiosa do futebol, ela entende. Obrigada. Não é, não fala qualquer coisa, ela sabe o que ela tá falando. Então, acesse o blog dela e também curtam lá o Instagram dela. Obrigada. Eric, chegamos ao final de mais um programa. Mas já tá tão bom o papo. Tá tão bom. O programa hoje, como eu falei no começo, está verde. Está verde. Muito obrigado pela participação, a gente agradece. Foi bem bacana. Legal saber que o seu ídolo é um goleiro. E vocês já sabem, se inscrevam no nosso canal, acessem as nossas redes sociais, fiquem ligados. A gente tem sorteio vindo aí, mais um sorteio, né? Sim. Tem sorteio todo mês. São dois sorteios, três sorteios por mês. Não esqueçam, youtube.com/papodegoleirooficial. E as nossas redes sociais. Grande abraço e até a próxima.